Como eu sou oriunda aí dessa, dessa categoria da magistratura, que não está dando nem um pouco de orgulho aos brasileiros, vamos combinar, não está dando nem um pouco de orgulho. Aliás, todos os nossos problemas dos últimos anos são oriundos do Poder Judiciário, mais especificamente da Suprema Corte, né, da, da corte mais alta de justiça do Brasil. Então, tudo, pelo menos na minha vida, eu, Ludmila, todos os meus problemas estão vindo dessa categoria, tá certo? E em relação aos demais brasileiros, eu imagino que muitos também estejam padecendo na mão deste poder específico. Então, eu já venho chamando de ditadura do judiciário o regime hoje implantado no Brasil, porque de fato, sem a participação do poder judiciário, mais especificamente da Suprema Corte, e alguns asseclas do CNJ, por exemplo, do TSE, a coisa... Se incrementou, a ditadura no Brasil se incrementou formidavelmente pela ação conjunta, coordenada de vários atores do poder judiciário. Já tem muito tempo que eu chamo isso de ditadura do judiciário, e quando eu comecei a chamar, não lembro exatamente em que ano que eu comecei a usar propriamente essa palavra, mas o fato é que a gente falava ditadura do judiciário e alguns né, limpinhos, cheirosos. Fala, não, que isso? Você é uma extremista, você está exagerando. Que isso, nem é isso. Eles podem até cometer um errinho. Errinho. Ó, errinho aqui, um errinho ali, mas não é. A ditadura é outra coisa. Olha, como é difícil você ser inteligente em um universo de burros? O professor Olavo falava isso. Quando você é mais inteligente que os demais, quando você tem uma inteligência superior, uma capacidade de prever as coisas superior, justamente porque você faz uma conexão muito mais ampla das situações, você conhece a história e você consegue fazer as devidas conexões mentais com o que está acontecendo hoje e consegue prever as possibilidades porque várias coisas que estão acontecendo hoje já aconteceram antes e você conhece esse mecanismo. E quando ele acontece novamente na história, você é perfeitamente capaz de identificar não só quando o problema está acontecendo, mas o que dele vai advir. Isso é uma propriedade da inteligência. Então quando você é mais inteligente que os outros, vide, por exemplo, o professor Olavo de Carvalho. O professor Olavo, todo vídeo que a gente assiste dele hoje, você já repararam isso? Todo vídeo que a gente assiste hoje do professor Olavo, a gente fala caraca. Às vezes vídeo de 15 anos atrás. Como ele tinha esse atributo da inteligência muito forte, quando ele falava, ele parecia maluco. Ele sabia exatamente o que ele estava falando. Ele tinha uma capacidade de prever, que era uma capacidade decorrente da sua inteligência privilegiada. Como ele era muito mais inteligente que os demais, ele fazia as previsões de acordo com o que ele estudou e com as conexões intelectuais que ele, como uma pessoa muito inteligente, conseguia fazer e os outros não conseguiam. E com isso ele falava coisas que eram imprevisíveis para os demais e era considerado um maluco, um extremista, o um teórico da conspiração. E hoje, 15, 20 anos depois de alguns vídeos do Olavo, a gente pega esses vídeos anteriores e fala caramba, como que ele foi capaz de lá na década de 90 prever tudo o que está acontecendo aqui hoje? É uma coisa impressionante. É óbvio que essa pessoa tem uma inteligência privilegiada maior do que as demais pessoas. E tem muitas pessoas, que é tudo bem, podem não ser inteligente como o professor Olavo, como eu não sou, mas que também tem uma inteligência superior a pelo menos a média dos seus pares. E que com isso consegue fazer as conexões com uma previsão muito anterior. Então, enquanto as pessoas não estão falando em um determinado assunto, aquela pessoa já está prevendo que aquilo ali vai ser um problema no futuro. Só que as outras não conseguem prever. Então, assim, é muito difícil você ser o inteligente em meio a idiotas. É muito difícil você querer passar a mensagem que você, fazendo uso do atributo da inteligência que Deus te deu, então, quando você usa esse atributo, que os demais ou não usam ou não têm, você é visto como extremista, como maluco, as pessoas não querem ficar perto de você. Só que daqui a pouco, tudo aquilo que você falou, que para você era muito claro, era muito muito simples, era uma decorrência óbvia dos acontecimentos, quando aquilo começa a acontecer, você diz: opa, peraí, mas está tá acontecendo o que eu já disse, e as pessoas ficam ali impressionadas, oh, e ficam surpresas. O Olavo falava isso. A solidão do sujeito inteligente. A solidão do sujeito inteligente. Alguém aqui já passou por essa situação? Você está ali vendo, as coisas são claríssimas para você. Você está dizendo obviedades, que para você é uma obviedade, mas para o burro não é. Então, o burro, como ele não consegue enxergar os problemas. Que estão na frente dele, mas ele é burro. Ele é burro, ele não consegue enxergar. Por ele ser burro, ele marginaliza o inteligente que fica ali pregando no deserto, falando sozinho, tentando avisar os outros que não têm a mesma capacidade de previsão, tentando até desenhar para aqueles sujeitos conseguirem enxergar, mas geralmente isso não funciona. Porque a burrice, ela é parte integrante da maldade. Então, às vezes, o, o sujeito pensou, não, não, poxa, Ludmila, você está exagerando, o sujeito é inocente, não sei o quê. Olha só, quando a sua inocência, ou a sua burrice, ainda que você tenha um coração maravilhoso, mas você é inocente ou é burro? E aquela sua inocência e aquela sua burrice levam a um estado de coisas calamitoso que prejudica pessoas, que mata pessoas, que acaba com a liberdade do seu país. Quando a sua inocência e a sua burrice levam a esse resultado, a sua inocência e a sua burrice são partes integrantes da maldade humana. A sua burrice é o mal no mundo, ou seja, você que está aí assistindo, provavelmente não os, os inscritos nesse canal, mas você que caiu aqui de paraquedas, você, é o hater, que está aí me dando hate há tantos anos, você que faz isso, ou seja, o burro, você é o mal no mundo, você está causando mal, porque enquanto os inteligentes, os mais preparados estão alertando, você está ali puxando a corda para baixo. É o caranguejo no balde. Você está ali, enquanto o caranguejo está tentando sair do balde, você está ali puxando ele para baixo. Então, vocês conseguem entender como a burrice é um mal no mundo? O burro, por mais que ele seja inocente, tem até um coração bom, mas a burrice dele causa o mal no mundo. Então, ele mesmo, a pessoa dele, é o mal. Vocês devem estar tá percebendo isso? Vocês que são aqui inscritos no canal, que acompanham esses assuntos e são mais inteligentes, portanto, vocês devem estar percebendo isso no círculo de amizade de vocês. Então, imaginem vocês como eu, hoje, eu, Ludmilla, estou me sentindo quando tudo aquilo que eu disse para os meus colegas juízes em 2019, há cinco anos, que para mim era tudo óbvio, tudo que está acontecendo hoje. Alexandre de Moraes, os árbitros, era tudo evidente que ia acontecer, tava claríssimo para mim, Ludmilla tava claro para mim, eu, para mim tava claro, mas para os outros não. Por quê? Porque são burros e a burrice é causa do mal no mundo. Então, vocês já tentaram se colocar no meu lugar? Olha tudo, tudo o que eu padeci nos últimos anos. Tentando alertar os imbecis. Já, já se colocaram minimamente no meu lugar. Se você quer colaborar com esse canal, a produção desse conteúdo, se você acha que o meu trabalho ele vale a pena, se eu estou acrescentando alguma coisa, se eu estou ajudando e vocês querem continuar patrocinando esse canal para que esse conteúdo continue sendo dado, vocês podem clicar aqui na descrição do vídeo e se tornar membros desse canal.